Olha que oportunidade de arrendamento em pecuária aqui no sul do estado do Tocantins. Essa fazenda tem potencial hoje para 10 mil vacas paridas ou 15 mil bezerros para tirar da roda. Essa fazenda tem uma logística excelente, estando a 135 quilômetros da Safrigo, em Gurupi, Tocantins. O acesso é todo por asfalto. A região tem um índice pluviométrico de 1.900 milímetros. A fazenda hoje está aberta à negociação com possibilidade de contrato acima de 5 anos. O valor da vaca parida é de R$ 22,00 e o bezerro é de R$ 17,00. Quer saber mais sobre essa oportunidade? WhatsApp 639-9935-2956. Gostou desse vídeo? Deixe seu like, seu comentário. É muito importante sua opinião para nós. Se não é inscrito no nosso canal, já se inscreva e fique por dentro de nossas oportunidades.